Bem-vindo ao canal do Ângelo. Hoje eu vou ensinar como fazer... Como é que chama? Aquele negócio de apertar. Tá biscoito? Não, aquele negócio de apertar que coloca espuma dentro. Hoje eu vou ensinar pra vocês, quem não sabe fazer os lições. Primeiro, a gente vai precisar de uma folha sulfite, um lápis com borracha aqui, ou pode ser borracha sem ser aqui, lápis, uma caneta preta e canetinhas. Gente, eu adoro esse aqui de canetinha aqui. E eu também, e que precisasse, eu posso usar caneta branca e fita. Gente, primeiro, quando eu vou ver o que eu vou fazer. Eu vou fazer aqui, só que eu vou fazer um bolo. Vou fazer uma caixinha de leite. Uma caixa de leite. Hoje eu vou ensinar a fazer uma caixinha de leite de espuma. Ou pode ser outra coisa. Primeiro, você vai pegar uma régua e medir o tamanho da sua caixa de leite. Prontinho. Agora nós vamos medir esse lado aqui. Prontinho. Prontinho. Agora a gente vai medir esse. Esse daqui vai ficar bom. Agora, tá vendo aqui que fez aqui? Você vai colocar a régua bem aqui pra poder a gente fazer uma parte. Agora, você vai pegar aqui, ó, aí vai fazendo riscos. Não riscos, né? Senão vai ficar feio. Ó, vai fazendo assim. Tá vendo? 1, 2, 3, tem que ser mais menor. E por isso a gente vai fazer da borracha. Ai, barulho. Não é barulho ruim, gente? Ó, assim. Aí passa assim. Aí faz direitinho. Aí a gente erra de novo. Mas é assim, né? A gente vai errando até dar certo. Certo? Ó, agora nós vamos fazer esse assim. Gente, prontinho. Agora é só você desenhar. Só você desenhar. Ó, eu vou pausar. Quando eu terminar de desenhar, eu volto com vocês. Prontinho, gente. Meu desenho ficou assim. Ficou lindo. Eu achei. Agora nós vamos contornar. Ó. Bem bonitinho. Não dá pra fazer não. Não dá. Não dá. Senão o vídeo vai durar 1 hora. 1h30. Então acho que tá fazendo outro. Deixa aí, vai ficar meio estranho. Mas tudo bem. O importante é fazer. Tá bonitinho. Vocês vão ver. Tá bonitinho. Sim. Ou não. Passando um negocinho aqui. Depois a gente vai colorir, que é a parte mais legal. Agora, pra tirar um pouco excesso, a gente vai apagar com a borracha o nosso desenho. Pra chamar um pouquinho nosso excesso. Agora, vou pegar minha caneta branca e vou fazer o olhinho da vaca. Ó, gente, tá bem bonitinho. Agora nós vamos colorir, que é a parte mais bonita. E, gente, eu vou voltar com vocês, senão vai demorar 1 hora o vídeo. Então eu volto com vocês quando terminar a minha pintura. 1 hora depois. Gente, terminei o meu desenho. Ficou meio feio? Ficou. Mas o que importa é
dar certo. Agora, peraí, gente. Agora, só tem que passar a fita, né? E depois a gente coloca os squish dentro. É o que eu acho. Gente, só colocar a fita. Ah, squish. Squish. É porque, sabe uma coisa que eu falei no começo do vídeo? Gente, eu tô fazendo aquela... Sabe aquela coisa que eu falei no começo do vídeo? Gente, eu tô fazendo aquele negócio que eu coloco assim. É squish. Squish, gente. Negocinho de apertar. Pra quem não sabe o que é squish, cadê, gente? É isso daqui, ó. Muito gostoso. E eu também tenho um livro. Esse racho aqui, eu fiz hoje. E agora eu vou fazer a caixinha de leite. A caixinha de leite, ela é sagrada. A gente toca na caixinha de leite. A caixinha de leite, ela... Gente, eu nem sei o que eu tô falando. Desculpa. Gente, agora eu não vou falar mais nada. É só passar a fita. Eu vou falar pra deixar o like no final. Porque eu não sei o que eu falei, mas esse é o meu primeiro vídeo. Eu bloqueei o meu canal. E agora eu tô fazendo um novo. Gente, já que coisou, vai acender um pouco a luz. Porque, peraí, gente. Já que ficou meio escuro, eu vou acender a luz. Gente, tá ficando um vídeo. Não, mais ou menos. Gente. Ai, gente, eu só falo o meme do Ângelo. Ele só fala gente. Gente, eu tô passando matado. É assim mesmo, né? Mas agora eu já fiz tudo. Agora é só eu recortar. E quem quiser, eu vou deixar. Eu vou deixar o link. Pra imprimir esses dois. Eu vou deixar o link pra imprimir, tá? Caso vocês quiserem. Aí eu vou deixar o link pra vocês imprimirem. E no outro vídeo eu ensino a fazer Paper Duck. Sabe o que é P? Ah, todo mundo já sabe o que é Paper Duck. Paper Duck é um pato amarelo. Significa pato amarelo. Viu como eu sou bom em inglês? Como eu sou bom de inglês? Não sou muito bom de inglês. Gente, eu não sou bom. Mas. O que importa é o nosso squish. Viu? Squish fica. Não sei. Sério, eu não sei porque. Mas tá. Como é que chama? Paper Duck. Gente, tá uma. Nossa senhora. Olha essa. Eu tô quase morrendo aqui. Nossa, que. Não, gente. Assim, botar o fita. Gente, tá impossível. Gente, tá quase. Conseguimos! Agora nós vamos dobrar. Certo. Aí a gente dobra assim bonitinho. Papapá. Tchu. Eu não sei o que eu tô falando. Porque eu sou louco. Não, tô brincando, gente. Eu não sou louco. Misericórdia, tão amado. Eu esqueci. Peraí, gente. Eu esqueci. Peraí que nós vamos fazer reforços. Aí você vai passar a fita, vai colar tudo. Aí você coloca uma espuminha dentro. Tipo, coloca uma espuminha. Depois que você colocar a espuma, vai virar isso daqui. É muito apertativo. Que apertativo Gente, deixa o seu like que você gostou do vídeo. Clica no sininho das notificações.
notificações para você não perder nenhum vídeo. Tchau, bem-vindo ao canal. Bem-vindo ao Cantinho do Ângelo.